Olha lá, quero ver. Alguém vai tentar passar a mão nele? Tenta lá. Você pode. Pode, tenta. Não pode, é. Ele foi muito pra lá, né, Lela? Ele tá comendo flores? Tá. Esse machucado. Vem pra lá de cá, pra você ver ele de cara, ó. Ó. No bolso. Tranquilidade, ó.